trabalho, digamos assim, de excelência mesmo do garoto no uso das diferentes ferramentas. Eu uso dos mais complexos aos mais simples. Esse aqui, por exemplo, se você puder ver, foi feito hoje por um garoto que eu atendo no consultório. Você pode notar que ele tem um senso de perspectiva, é um treino, né? Ele é fascinado por trens e viu a assinatura dele. Ele tem um senso de... ele é muito bom em um desenho mais impressionista, né? E isso foi feito sem a menor colaboração minha. Isso foi feito só até porque eu não sei desenhar, isso foi feito por ele. 16 de dezembro de 2015, enquanto eu esperava o Matheus, ele estava em atendimento, eu esperava por ele na recepção, recebi essa foto do psicólogo Alexandre Costa. Bem interessante, ele começando um trabalho que não dava para se saber o que era. Depois, o psicólogo saiu e me mostrou, era esse trem, um trabalho digital. Aqui é o Matheus. Aqui. Era esse trem que ele estava fazendo. Aí vamos à frente um pouquinho. Vamos passar aqui agora para ver o trem já sendo finalizado. Olha que lindo. Foi feito ontem esse trabalho. Ele estava me dizendo que foi o primeiro trabalho digital dele. 16 de 12 de 2015. Lindo, viu? Tá aí, o trem finalizado.